presentes contra o mundo. Defendiendo a su gente con su valor y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar, su siembra. Só porque te salvamos não quer dizer que te queremos. Calma aí, é o funeral do pai dele. Carlos por Alejandro? Troca de merda. Alejandro, você já fez muito. Vai. Espada, ele é seu irmão. Pois é, meu irmão. Como tá a perna? Eu não conheci seu papá, mas minha família trabalhou nessas terras por 50 anos. Eu sei algumas coisas do General José. Deixa eu entregar os tenentes dele. Por favor. Vocês vão precisar de novos uniformes.